Neste momento, nós estamos esperançosos com os trabalhos da instalação da Constituinte Municipal de Alegre, que começou sob os auspícios das bênçãos divinas, numa missa de ação de graças, invocando a iluminação do Espírito Santo para que os trabalhos sejam conduzidos dentro de uma elevação intelectual, moral, espiritual, social, visando o bem dos irmãos aos quais ela é destinada. Que reine a paz, que reine o amor, que reine um espírito de elevação dentro dos trabalhos todos, para que eles sejam conduzidos serenamente, visando unicamente o bem da comunidade. São os votos que nós fazemos após esta Santa Missa
tão piedosamente acompanhada por todos os integrantes do governo municipal. Monsenhor João Batista Pavese, pároco da paróquia de Nossa Senhora da Penha de Alegre. Monsenhor, qual é a contribuição que o senhor acredita que a igreja poderia dar na elaboração da nova constituinte municipal? Bem, à medida que os constituintes precisarem, poderão nos procurar e nós procuraremos ajudar da melhor maneira possível. E esperamos que saia uma constituição justa e que favoreça principalmente os mais necessitados, ou seja, os pobres. Porque a igreja sempre fez opção preferencial pelos pobres. É o que nós desejamos. Vereador Paulo César Monteiro, presidente da Câmara Municipal de Alegre. Senhor presidente, como a comunidade poderá participar, colaborar na elaboração dos trabalhos da Constituinte Municipal? Nós vamos iniciar um trabalho hoje, esperamos que Deus nos abençoe, e vamos iniciar o nosso trabalho com o Legislativo Municipal, composto dos 15 vereadores aqui presentes, e estamos conclamando a população, a todos os segmentos da sociedade, a participarem, a trazer sugestões para a Câmara Municipal, para que a gente possa, nessa Assembleia Constituinte Municipal, elaborar uma carta, uma lei orgânica do município, condizente com o município de Alegre, que possa atender todos os anseios da nossa comunidade. Já para começar, explicando, pois nós temos que legiferar, e para que nós legiferamos, dentro de conhecimentos básicos, nós temos que saber distinguir os três poderes. O mensageiro dos ensinamentos de Cristo, através da figura do Monsenhor Pavese, aí eu me levo a ele, porque já está superior à capacidade do homem. O poder representa o ensinamento divino. Por isso, fizeram a Constituição Federal. E nós temos também um prazo de 6 meses para elaborarmos a nossa Constituição Municipal, chamada Lei Orgânica. Portanto, o nosso prazo se encerra no dia 5 de abril de 1989. Hoje, atento para a Constituição Federal, estaremos atentos para a Constituição Municipal, mas estaremos mais atentos pelas peculiaridades do município de associações, de toda a comunidade, de todos os bairros, todos os distritos e todo o povo de Alegre. Nós não iremos jamais copiar a Constituição de qualquer município vizinho. Nós teremos que fazer uma lei e gostaríamos que esse poder legislativo, no ato de legiferar, podemos elaborar uma lei orgânica que venha atender o anseio da comunidade alegrense. Prezados senhores, autoridades, vereadores e povo de Alegre, associações de todos os órgãos, de todo o povo alegreado pelo avanço tecnológico de nossas obras, de nossa capacidade, e é dentro dessa moralidade, é que nós queremos trabalharmos no prol do entendimento do vereador, que tem o dever de verear, no ato de verear o município. E nessa legislação é que nós pedimos a iluminação de Deus e a compreensão do povo de Alegre. Teremos praia, não teremos nada daqui para frente, não se a seriedade ou o cumprimento e elaboração da lei. Nosso calendário já foi feito. Já elaboramos nosso calendário. E hoje, dia 23, na instalação da Constituição, amanhã, dia 24, já tem trabalho. Roberto Luciano Duarte, prefeito de Alegre. Alegre está vivendo hoje um dos seus momentos históricos com a inauguração da Assembleia Municipal Constituinte. O que o senhor, como prefeito, como cidadão de Alegre, espera desses trabalhos que se iniciam hoje? Nós esperamos, tanto na qualidade de prefeito, como na qualidade de cidadão alegrense, que os nossos vereadores façam realmente uma Constituição dentro daquilo que todos nós precisamos. Uma Constituição voltada para os interesses do povo, uma Constituição voltada
para aquilo que realmente nós necessitamos. Saúde, educação, bem-estar social. E que seja realmente uma Constituição que venha coroar a nossa Constituição Federal e a nossa Constituição Estadual. Como chefe do Poder Executivo, qual a sua contribuição para os trabalhos da Constituinte? Na qualidade de chefe do Executivo, nós estamos à inteira disposição dos senhores vereadores. Não mediremos esforços para contribuir em tudo aquilo que for necessário para o êxito dessa Constituição. Muito obrigada.